Cooper. Palácio, distribuição da Vrana. Não esqueça as luvas, Cooper. Ai, eu não me lembro de já ter feito tanto frio. Quero que fique bem agasalhado. Tá bom, mamãe. E tenha muito cuidado naquele tobogã, tá bem? Puxa, mamãe está sempre se preocupando comigo. Puxa vida, hoje está mesmo muito frio. Onde será que está o... Ai... O Bill. Ah, bem no alvo. Olá, Bill. Você acertou mesmo dessa vez. Está pronto para o tobogã, Rupert? Bom, eu estou quase. Eu tenho que fazer uma coisinha primeiro. Olá, Valdo. Valdo? Mas onde? Eu não estou vendo. Ah, agora eu estou pronto. Ah, você errou. Eu vou te pegar, Rupert. Vou descer direto, me desviar daquele monte de neve e daí... Splash! Vai cair direto no Lago dos Peixes. Nunca! Dá uma olhada. Aqui vou eu. Você vai conseguir. Cuidado! Está indo rápido demais. Ah, não dá pra parar. Não, assim não. Assim ele vai congelar. Ai... Aguenta aí, Bill. Eu tô indo. Oh! O quê? Eu não entendo. A água está quente. Isso aqui tá parecendo uma banheira. Eu queria saber como... A Jane! Ah, vamos resolver esse mistério depois. Agora você tem que voltar pra casa antes que pegue uma pneumonia. Não se preocupe, Rupert. Eu conheço um atalho. A gente vai chegar rapidinho. A Jane! Anda, Bill. Vai congelar se não se movimentar, cara. Tem alguma ideia de onde estamos? É claro que sim. Nos óculos. É logo depois dessa curva. Eu acho que você pegou o caminho errado. Eu? Foi o seu atalho que trouxe a gente até aqui. A gente tem que voltar. Desculpe, Rupert. Eu não consigo dar nem mais um passo. Toma, vista aí. Eu não estou tão ensopado quanto você. Eu vou fazer um abrigo para você se esquentar um pouco. Bill, olha só isso! Nossa! Vamos entrar. Puxa, aqui não tem vento. Deve ter centenas de anos. Quem será que construiu? Olha! A outra saída! Vamos! Que sorte, hein? É um vilarejo. Vamos encontrar uma ajuda ali. Foi muito bom virmos pelo atalho, ou nunca encontraríamos esse vilarejo. Se não tivéssemos vindo pelo seu atalho, para começo de conversa, não teríamos nos perdido. Detalhes, detalhes. Algumas pessoas nunca estão satisfeitas. Ué, parece que está deserto. Vocês o viram? Para onde ele debandou? Debandou? Como é que é?
Desculpe, rapaz. Posso ver que vocês vieram de longe. Às vezes me esqueço que atualmente não é todo mundo que entende o vocabulário dos cavaleiros. Falem logo. Para onde ele foi? Talvez se nos disser quem é ele, nós possamos... O dragão, é claro. Dragão? Muito obrigado por nos ajudar, Sr. Cláudio. Ora, nem pense isso, Rupert. É o dever dos cavaleiros. Sim. Maldição! Maldição dupla. Quero me desculpar por não conseguir acender o fogo. Acho que vou pegar mais cobertores. Não, não, não se incomode. Nós estamos muito bem aquecidos, Sr. Cláudio. Obrigado. Tá tão quentinho. O que foi? Depressa, Rupert, vamos perder o ônibus. Desculpe, viu? Eu não quis te assustar. É, me parece que o senhor pegou um grande resfriado, não é mesmo? É, mas... Isso é normal para mim. Infelizmente, por morar nesse velho castelo, eu nunca consigo acender o fogo. Isso não faz o inverno ser divertido nem um pouco. Verdade. Nem consigo esquentar água para fazer um chá. Por que não se muda para uma das casas do vilarejo? Elas me parecem bem quentes. Abandonar o castelo dos ancestrais? Oh, está fora de questão, meu filho. Você tem muito a aprender sobre a tradição daqueles nomeados para a cavalaria, Rupert. Eu venho de uma longa linha de grandes matadores de dragões que moraram neste castelo há gerações. Minha grande tia Cláudia. Ela costumava fazer eu colocar meu calção de malha sem ter aquecido antes. É minha obrigação proteger os habitantes do vilarejo dos ataques do solta-fogo. Então foi por isso que o senhor perguntou se nós tínhamos visto um dragão? Nossa, o senhor mata dragões que soltam fogo? Ora, não exatamente, viu? Mas em breve merecerei um lugar ao lado de meus nobres ancestrais. Neste mesmo minuto, os habitantes estão morrendo de medo porque um dragão está por aqui na vizinhança. E, como todos os dragões, é um assassino maldoso de sangue frio que apenas entende a ponta de uma espada. Ele não será páreo para o Sr. Cláudio. Tome isso! Isso! Em breve livrarei o vale dessa ameaça ruim. Não tenham medo, rapaz. Eu os escoltarei até um território familiar onde esse bicho voraz pode estar deitado esperando por vítimas inocentes. Lá está, a Lagoa dos Peixes. Daqui nós podemos ir sozinhos, Sr. Cláudio. Muito obrigado por sua ajuda. Foi um prazer ajudar. Isso é um dever dos cavaleiros. Talvez eu deva patrulhar por aqui e ver se há sinal do dragão. Até mais, rapazes. Adeus, Sr. Cláudio. Boa sorte. Você acha que o dragão está por aqui em algum lugar? Ora, não se preocupe, Bill. Ele não ousaria atacar com o Sr. Cláudio por perto. Isso mesmo. Nenhum dragão é páreo para o Sr. Cláudio. Toma isso, solta fogo. Isso. Fique de pé, dragão. Eu vou acabar com você. Ei, não é justo. A gente nem começou. Anda, Rupert. Ainda temos tempo de escorregar. Tá legal, Bill. Eu já estou indo. Eu quase me esqueci disso. Por que a Lagoa dos Peixes está tão quente quando tudo em Nosópolis está completamente congelado? Ei, Rupert! Vem pra cá! Eu tive uma grande ideia! O velho e bom Bill, ele nunca desiste. Ora, esqueça! Bill, você vai acabar na água de não novo! Não vou, não! É que da última vez, sabe, eu calculei mal. E eu esqueci de levar o meu brecador. O que está procurando? Alguém maluco bastante para ser o seu brecador. Não fica parado aí. Sobe, Rupert. Segura! Nós conseguimos! Eu não te falei? É só...
Sou o dragão Claudinei. E você? Eu sou Rupert, Rupert o urso. E esse é o meu amigo, Bill Canino. Desculpe ter assustado vocês, meninos. Só estava soltando meu fogo no lago, pois aqui ninguém se fere. Isso explica o Lago dos Peixes estar tão quente. A água do lago esquenta depois que Claudinei solta o fogo. Temos que contar isso pro Vado. Vai ser bem divertido. Aposto que ele nunca descobriria. Poxa vida, eu espero que não. Sabe, meninos, sempre que eu encontro um lugar para viver, cedo ou tarde sou descoberto. E aí todos começam a gritar: socorro! Um dragão! Um monstro que solta fogo! Mas e se as pessoas tivessem tempo de conhecê-lo melhor, então? É, você não é um assassino feroz de sangue frio, de jeito nenhum. Assassino feroz de sangue frio? Quem andou enchendo sua cabeça com essa bobagem? Bom, o senhor Cláudio, ele contou pra gente... Oh, senhor Cláudio! Oh, um dia desses eu vou dar o castigo que ele merece! Mas, Claudinei, eu não entendo. O senhor Cláudio é um homem muito legal e além E é só isso que eu preciso saber. Dragões e cavaleiros são inimigos mortais. Eu espero não ter assustado vocês com esse pequeno desabafo. Oh, não, mas está ficando tarde. A gente tem que ir. Foi legal te conhecer. Espero que me visitem de novo. Eu adoraria a companhia. É claro que vamos vir de novo, Claudinei. E obrigado pelo convite. E, meninos, se virem aquele velho cavaleiro de novo, não esqueçam de dizer a ele onde eu estou. Porque eu estarei esperando. Pense um pouco, Rupert. Nós fizemos dois amigos hoje, que infelizmente são velhos inimigos. É quase engraçado quando se pensa nisso. O mais engraçado de tudo é que os dois nunca se encontraram. E eles são muito legais. Bom, se tivessem se encontrado, iria ter um incêndio. Dragões e cavaleiros são inimigos mortais e nada pode mudar isso. Mas não estamos falando de dragões e cavaleiros. Hã? Não estamos? Não! Nós estamos falando do Claudinei e do Sr. Cláudio. Bill, talvez nós possamos fazer alguma coisa. Rupert, onde você vai? Procurar o Sr. Cláudio. Mas o que será que ele está tramando? Mas tá, Sr. Cláudio? Sim, por favor. Isso não vai dar certo, Rupert. Não esquenta, Bill. Está uma delícia, senhora. Oh, obrigada. Oh, quem será que pode ser? Eu atendo, pode deixar. Ah, esplêndido. Você deve ser Claudinei. Isso é para a senhora. Ora, obrigada. Eu vou colocá-las na água. Olá, Rupert. Ah, Claudinei, muito obrigado por vir. Olha, eu tenho um amigo que quero que conheça. Tenho certeza que todo amigo seu é... Um dragão! E essa não? Prepare-se para dar o último suspiro, lagarto maldoso. Eu vou transformá-lo em carvão. Claudinei, senhor Cláudio, esperem! Desta vez eu vou acabar com você! Eu disse que não ia dar certo. Senhor Cláudio, Claudinei, não! Vem embora, seu dragão! Eu vou pegar um pano. Ora essa. Olha só o que eu fiz.
Onde está minha educação? Rupert, não devia lutar na sala de visitas. Eu lamento muito, minha senhora. Rupert não tem culpa. Isso tudo aqui é minha culpa. Eu lutei quando devia ter confiado. Eu acho que também tenho culpa. Eu me irritei quando devia ter me acalmado. Oh, mas esse é um comportamento brilhante para um dragão. Estou completamente desconcertado. Você está sendo muito modesto. Para um cavaleiro. Você quase me emocionou desta vez, sabia? Obrigado pela gentileza sua. Vocês conseguiram! Esqueceram que eram inimigos mortais. Agora são só Claudinei e Sr. Cláudio. É mesmo? Acho que somos. Eu acho que com boa vontade vocês podem até se tornarem amigos. Talvez nosso jovem amigo tenha razão, Claudinei. Eu acho que ele tem. Sr. Cláudio, é um prazer conhecê-lo. Sim, por favor. Muito bom. Um brinde, Claudinei, ao início de uma nova amizade. Tchim, tchim, Sr. Cláudio, e ao fim de uma velha rivalidade. Eu não falei que era uma boa ideia, Rupert. Eu sempre achei que o mundo seria bem melhor se mais pessoas pudessem tomar uma xícara de chá juntas. Mal posso esperar para contar aos moradores sobre o dragão ameaçador. Nunca acreditarão no senhor. Mas, Claudinei, tenho certeza que se explicássemos... nós podemos tentar, Sr. Cláudio, mas sempre existirão aqueles que não deixarão passar. Não importa o que façamos, eles sempre me verão um monstro maldoso. Sim, será um pouco difícil. E eles vão insistir que é sua obrigação, Sr. Cláudio, me destruir. Eu quase me esqueci de minha obrigação. Eu vou ver se Claudinei e Sr. Cláudio gostariam de mais... Prepare-se para a batalha, salamandra que solta fogo! Quando você quiser, cavaleiro velho impertinente! Ai, meu Deus! Eu disse que nunca daria certo, Rupert. Não! Espere, Sr. Cláudio, por favor, não faça isso! Preciso proteger os moradores das ameaças do solta-fogo. É minha obrigação! Claudinei, não, por favor, você não pode! Eu preciso, Rupert. Estou cansado de ser perseguido de um lugar para o outro. É hora de resolver as coisas de uma vez por todas. Vocês não veem que não vão ganhar nada se continuar com essa batalha aqui, hein? Tem razão. Seria muito melhor se nossa batalha de morte fosse no pátio do meu castelo. Isso mesmo, com todos os moradores assistindo. Ah, o quê? O jovem Rupert será o meu padrinho. Eu escolho o meu. Oba! Espera aí, o que é um padrinho? Nos encontre ao amanhecer no pátio. O que nós vamos fazer? Eu não acredito que vim de novo por um de seus atalhos, viu? Agora nós nunca chegaremos a tempo. Desculpa, Rupert. Temos que fazer ele desistir disso antes que ele... Essa não, Sr. Cláudio, volte bem! Vocês, meninos, vocês viram? Foi uma luta como nas antigas lendas. Pobre cavaleiro e o dragão solta fogo juntos num combate mortal.
Como o senhor pôde? Preciso manter de boa forma. Pensei que o senhor e Claudinei fossem diferentes. Eu achei que se tivessem tempo para se conhecerem, vocês conseguiriam esquecer toda essa bobagem de dragões e cavaleiros. Eu achei que pudessem ser amigos. Fique calmo, Rupert. Vamos entrar no castelo para nos esquentarmos um pouco. Podemos conversar a respeito tomando uma xícara de chá bem quente. Desculpe, senhor Cláudio, mas eu não quero... Uma xícara de chá bem quente? Eu sabia que entenderia. Senhor Cláudio... Como podem pensar em chá depois de tudo que aconteceu? Onde estamos indo? A sala da lareira. Rupert, você esqueceu tudo sobre Claudinei? É exatamente o contrário, Bill. De repente, eu me lembrei dele. Notou como está quente aqui? É, aqui estava frio como lá fora quando estivemos aqui antes. E onde o Sr. Cláudio conseguiu água quente para fazer o chá? Bom... Parece o mesmo mistério do Lago dos Peixes, não é? Está dizendo que... Claudinei! Rupert! Oi, Claudinei! Achamos que você... Bom, que o senhor Claudio tinha... Desculpe, meninos, mas tivemos que representar aquilo para Claudinei finalmente encontrar um lugar de paz e tranquilidade. Agora os moradores têm certeza que o monstro que solta fogo foi morto e estão felizes. E eu tenho um novo lar. E eu tenho uma central de aquecimento aqui. E isso sem mencionar um novo amigo. Uma colher ou duas. Duas, por favor. É surpreendente o que dois inimigos mortais podem fazer quando resolvem se entender. E tudo devemos a você, Rupert. Eu sabia que tudo isso daria certo, Rupert. Ora, isso certamente me deixou com o coração bem aquecido. Thank you.